nights just don't feel the same. Oh. De compras e a cidade está muito, muito lotada. A gente está indo no atacadão. Eu vou comprar algumas coisas para fazer um prato para levar numa festa de Réveillon e vou comprar também algumas outras coisinhas. E gente, está tudo muito lotado, mas tudo bem, tá acabando esse período de caos. Vamos lá. Olha só, e fomos surpreendidos, né, bem? Sim, é mais na parte de bebida, eu acho que de carne que tá o vucu-vucu, né? O resto tá tranquilo. Aqui que a gente tá pegando coisas mais assim, normais, não tá não, tá de boas. Tem bastante dessa. Tem bastante? Tem. E tem uma promoção aqui que eu acho que eu vou pegar, hein? Eu acho que tem uns dois, três lá, ou mais. Dessa camponesa aqui, ó. Uns 5,5, né? Eu acho que não custa. Vai que, né? E sempre que a gente vem aqui, a gente fala, vamos pegar só uma coisinha? Volta com uma compra de 500 pontos pra casa. Né? Porque os valores são bons, né? E depois a preguiça de vir aqui de novo. É, longinho. Mas, gente, uma dica. Esse biscoito de água e sal... é o mais barato que tem, ele é muito bom, tem gosto de manteiga, ele é manteigado. Vale a pena. Vitarella é o nome. Pronto, agora lotou. One eternity later. Pastel. O Cris também vai tomar açaí e a gente tá numa mercearia aqui muito simplesinha. É muito gostoso vir aqui, é uma sensação meio que de criança, né? Não sei. De volta à infância. Eu comprei alguns docinhos de bar também, quer ver? Maria Mole e Torrone. Ainda. Isso cê, é mesmo. Você pediu o quê? Calafrango e bolo. E eu ainda não saiu, tá? Tá fritando. Não tem pimenta. Oxi. Na verdade também não. Bom? Agora eu vou comer meu açaizinho de sobremesa. A Carla tá ali devorando o pastel. Olha que bonitinha. E eu vou partir com o açaizinho.
E depois de uma hora e meia de fila de mercado, chegamos em casa. Aqui estão nossas compras da noite, de hoje. Docinho, creme de leite, alho, isso aqui é alho frito, um pão, saladinho, filme, alumínio, uma massa de pastel, um salame, um capelete, aqui tem uva, aqui tem alguns legumes, depois eu vou explicar para que é. Aqui tem o açúcar. Compramos um ketchup, um cap noodles, atum, alguns biscoitos, água e sal também, manteiga, molho de tomate, café. Hoje a gente comprou o café express que estava em promoção também, para usar a máquina de vez em quando, né? Senão ela acaba queimando. Aqui tem dessas coisas. Que mais? A gente trouxe um refrigerante para Carla. Levou assim para limpar a casa, álcool, detergente. Aqui tem duas pilhas. Isso aqui é para a gente usar nos espetáculos, nos microfones. Já aproveitei, já comprei. Aqui tem cheirinhos de banheiro e antimofo, que ele perfuma bastante esse aqui, é bem legal. Deixa o cheirinho gostoso no armário. Compramos sabonete. As bisnaguinha da Carla, que é pra pôr no cabelo, é isso? Não é bisnaga, é ampola, não é? É ampola? Acho que é uma ampola. Ah, bisnaga, sei lá. Bisnaguinha pra mim é pãozinho. Um sabão em pó, um paninho, também compramos ovo, papel higiênico, e tem mais coisa lá que eu vou mostrar já. Continuando a parte fria, aqui a gente comprou sobrecoxa, uma lasanha para emergências, que às vezes a gente chega de viagem tarde, tá tudo fechado e não tem o que fazer de comida, não é trabalho, é só esquentar e comer. Aqui tem coxinha da asa, a gente usa normalmente para fazer sopas, caldos, né? Um filé de peito. Queijo prato fatiado, mortadela, e aqui tem grão de bico, que ele faz parte da compra daqueles legumes. Por quê? A gente vai numa festa de ano novo, aqui na cidade, é uma reunião de amigos, tá? Eles convidaram a gente para ir lá, é uma festa fechada, porque as festas de ano novo aqui no litoral é muito bonito, a gente já foi várias vezes. Na praia é lindo de ver, só que cada ano é mais gente, cara. Tá ficando muito difícil de você ir, sabe? É muita, muita gente. Então esse ano a gente optou em participar dessa festa privada, vamos tá pondo assim, né? Que é só pra algumas pessoas, é cerca de 50 pessoas na festa só, é pouquíssima gente, é dentro de um yacht club, vai ser bem legal. E a Carla vai fazer, como chama? Homus e uns palitinhos de legumes. Vai fazer uns snackzinhos também de massa de pastel. E a gente vai levar isso, que cada casal leva um prato para pôr na ceia, né? Que é uma ceia que eles montam um mesão lá com uma ceia. E a gente vai levar homus com palitinhos de vegetais. To leave this town, 'cause lately I've been feeling down.